E aí, Jonathan? E aí, doido? Dá uma voltinha de barco, cara. Bora, pô, velho. Bora. Sei lá, mano, as últimas vezes que eu saí pra andar com esse barquinho aí não deu muito boa, velho. Viaja não, pula aí, consegue? Ah, cara, mas eu não sei se eu vou. Os caras tiraram o deckzinho daqui, mano, tinha um deckzinho maneiro aqui. Ah, deixou, mano, a moto onde? Deixei ele na praia ali, fui tomar um ar, né, cara? Bora, tava, pô, cansado, bora, já. Ah, velho, aí, não, vamos fazer, vamos andar de boa, né, mano? Andar na paz aí. Andar de boa, mano, mas primeiro você tem que subir do barco, né, velho? Tá, velho, vamos ver se eu vou conseguir. Não vai aqui, cair nesse rio do esgoto, hein? Ah, cara, não sei, senta, velho. Aí, senta aí. Sempre eu fico meio assim, cara, meio cismado, velho. Senta aí, senta aí. Fala aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje a gente vai dar um rolezinho de mini lanche. Vamos parecer um pouco, porque a gente tá semana toda na casa, né, mano? Na verdade, eu tô em casa, você já... Não, eu não tô em casa. Cara, agora você tá, não, em casa, eu né? Eu tô cumprindo certinho, não saí de casa, velho, porque esse negócio desse vírus aí me deixou bem assustado. Aí o cara me chamou hoje pra dar uma voltinha de barca, uma voltinha bem por tranquila, por que você não tá, né, saindo de casa? Ah, por causa desse vírus doido aí, mas cara. Mas você vai morrer de fome? Não, mas só que a gente, sei lá, velho. Vai perder, você já perdeu o emprego? Não, não perdi, cara. Então, mano, essa história de ficar em casa não funciona, velho. Pra quem precisa trabalhar, né? E comer, não dá, fi. Agora, quem tem dinheiro na poupança e, né, tem o dinheiro guardado, tá de boa, fi. Mandando a galera ficar em casa. Bom, eu não tenho esse dinheiro, então por isso que eu saí de casa hoje fazer um videozinho aqui pra vocês, insano, né, mano? Que logo eu vou explicar pra você por que você tá colocando colete. Cara, eu vou sair porque eu fiquei em casa pra sobreviver, né, mano? Então tem que sobreviver aqui também, né, velho? Você tá de férias, né? Sem nadar, mano. Eu tô de férias, por isso também que eu tô de férias. Pegou férias lá no trampo, né? Mas não é arriscado você perder o trampo? Não, não. Comigo tá sossegado, cara. Tomara, né, mano? Bom, a gente vai, galera, dar um rolezinho de mini lancha. Vou levar o Júnior aqui em alto mar hoje e vou fazer uma proposta pra você, mano. Que proposta, cara? Da hora. Já tá mudando a conversa, velho. Até era só pra nós dar um passeio de boa e curtir, cara. Olha só que paisagem bonita aí. Bom, ó, vamos ali na ex-casinha do Esmigo, que eu vou fazer a proposta pra você. Eu tô com... Vem com proposta decente, velho. Como é que eu posso dizer? Eu tô com um quadro aqui no meu canal, né, mano? Tipo, eu vou tentar ganhar a vida de outras formas, entendeu? E uma forma é cuidando do seu visual. Cara, você me entende? Mais ou menos, velho. Você me entende? Bom, vamos parar ali na casinha do Esmigo, que eu vou explicar pra você certinho. Pode sair. Essa casinha aqui que o Esmigo morava, galera, eu meio que quero fazer um projeto pra ela. Quero montar o meu negócio aqui. Eu tô fazendo um curso de cortar cabelo. Cortar cabelo, velho? Você me posso falou isso aí. Seu cabelo? Deixa eu dar uma analisada. Pô, mas tá zoado, hein, mano? Cara, mas aqui não é qualquer um que tem que ter o dom pra cortar esse vira meu cabelo, aí cara. Lateral, quero ver. Olha aí, ó. Meu amigo, tá quase parecendo igual o Esmigo, tá ligado? Não é que nem falar que o teu cabelo tá feio. Você usa boné, né? Então é por isso que o boné estraga muito o cabelo, entendeu? Ó, comecei a usar boné e olha ali meu cabelo zoado que tá. Entendeu? Então é meio que o boné pra esconder o cabelo. Quem usa boné, acredito que é isso que acontece. É, entendeu? Mais ou menos isso. Então, mano, quero botar seu cabelo na régua. Eu fiz um curso já online, tá ligado? E quero deixar ele na régua. Se você aceitar o desafio, eu levo você dar um rolezinho de milanche e a gente corta o teu cabelo. Só cortar meu cabelo. De graça. Eu dou uma quanto você gasta pra cortar o cabelo? Cara, em torno de R$30, mais ou menos. Cara, você não vai gastar absolutamente de graça, nada, velho, comigo. Nenhum real, nada, nada? Nada, nada, nada. Ah, então vamos dar ali, cara. Cê, vamos ver. E eu te garanto que você vai gostar do corte de cabelo. Então tá, vai dar um close aí, cara. Porque esse cabelo aqui eu não deixo qualquer um meter a mão, velho. Porque aqui, ó. Ó aí, ó, ó. Eu entendo de cabelo. É por isso que eu tô fazendo essa proposta pra você. Tá. Se realmente você aceitar, eu vou te deixar, ó,
no brinco. Sabia que esse negócio tava meio esquisito, velho. Mas pode vamos dar-lhe, mano. Vamos aí. Eu vou fazer um quadro aqui no meu canal. E se você aí quiser participar, né, mano, é só chamar no meu direct aqui que eu vou responder e vou selecionar. Porque assim, mano, eu vou cortar de graça, não vou cobrar absolutamente nada. E vou começar aqui pelos meus amigos, né? Vou cortar o cabelo de todo mundo, cara. Eu já cortei do Smigo, o Smigo aprovou. Porque do jeito que ele tava e do jeito que ficou, ficou muito top. Ficou estilo Vic. E eu vou deixar você estilo, sabe aquele do... aquela série lá da Prison Break? Eu vou deixar parecido. Vou ficar parecido, assim, cara? Não, um degradezinho assim top. Cara, mas tu vai deixar eu daquele jeito? Daquele jeito. Cara, que massa, velho. Entendeu? Pô, velho, ser outra pessoa depois daqui, velho. Vou pedir pra vocês, galera, deixar o like no vídeo, que é muito importante. E quem é novo no canal, se inscrever. Só que tem que se inscrever e ativar o sininho, senão não adianta de nada. Nossa, tô me cagando tudo aqui. A vantagem de você participar desse quadro é que você vai aprender a pilotar mini lancha e vai ter um corte de graça, entendeu? Ainda vai aparecer no vídeo, pra que é melhor, né? Tipo assim, se for pra cortar sentadinha ali, cara, é legal, velho. Mas agora cortar em alto mar, no mar agitado, é adrenalina, velho. Mas, mano, você vai aprender a pilotar mini lancha. Sim. Primeiramente, começa funcionando o motor. Tá. Então vai, não é aí que funciona. Ali atrás, mano. Claro, atrás. Viado, não é a chave, não. Como é que liga isso aqui, cara? Só puxar, mano. Só puxar aqui? Pega e puxa com força. Aí. Caralho. Agora tu vai ter que dar ré. É aqui? No kibe. Não, pô, ai, aí, vai. Senta aí, senta aí. Alô? Ó, como é que você vai dar ré, tá vendo? Você tem que fazer passar naquela brecha ali, ó. Tá. Entendeu? Tenta virar o... aí, ó, desse jeito aí, agora dá ré. Apertando lá embaixo, lá, ó. Tem que apertar lá embaixo. Aqui? Aqui, ó, é com as duas mãos. Uma se aperta e outra se engata. Não, viado, é com as duas mãos, coloca a mão aqui, ó. Ah, aí. Tá. Uma entendeu? Aqui, e agora se engata, aperta no botãozinho. Pra ré. Aí, deixa assim, ó. Tá. Olha lá, olha o volante. Olha lá, não, vira pro outro lado. Aí, ó. Fica assim, mano. Tem segredo. Agora logo você já vai... caralho, além de eu cortar meu cabelo, ainda deu um agora curso. Engata pra frente. Engata pra frente. Tem que apertar aqui, não? Aperta lá embaixo. Rapidão, viado. Tá fazendo com a mão ao contrário, vai. Engata. Ó, olha o motor lá. Ó, você vai bater, Não vou nada, cara. Não é pra lá que nós vai, doido. É pra... meu Deus, tá, vai bater, doido. Deixa assim, deixa assim. Falando, você tá tudo errado. Não pode se apavorar. É que eu pensei que não ia pro mar, pai. Não, vai pra cima lá. Ah, tá. Vai dar um rolê lá no rio, você vai aprender no rio. Depois você vai pro mar. Pô, ainda ganha, além de eu guardar o cabelo, eu ainda ganho um curso. Ó, esperto. Agora você tem que alinhar tá. a linha. O que você vai fazer? Você vai trabalhar com as duas mãos no acelerador. E sempre dando um toquezinho no volante. Que beleza. Entendeu? E quando você for acelerar, você acelera com tudo. Tipo agora. Um, dois, três e com tudo. Aí, agora pilota. Ah. Pra lá. Devagar, velho. Não pode virar com tudo. Tá fazendo devagar pra você ter o conhecimento do negócio, tá. Entendeu? O cara já quer virar e fazer. Cara, e depois qual que é o diploma que eu vou pegar se eu aprender? Você não vai aprender nada, você vai aprender o conhecimento. Conhecimento? É só o conhecimento mesmo. Ah, conhecimento. Então vamos, Dali. Vamos começar aqui então, galera. Você tá preparado? Cara, não tô muito não, velho, mas vamos ver o que vai dar isso aí. O quê? Meu Deus, velho. Eu fala mais alto, não tô escutando nada. Ei, será que não podemos cortar lá sentado, tranquilo? Não, é aqui na minha, em movimento mesmo. Mas acho que não sei, velho. Tô preparado isso aí, pô. Caralho, velho, minha cara não, pô. Pilota certo isso aí, doido. Eu não tô enxergando nada, velho. Pilota certo. Caramba, pai. Vai me forcar. Vamos começar aqui, então. Meu pai amado. Pô, velho, corta certinho aí, por favor, velho. Tá indo pra praia, vai reto pra lá, doido. Pode, pai. Meu, cara, como é que eu fui? Eu sabia que esse rolê não ia dar bom, velho. Meu pai amado. Olha aquela... eita, pô! Estragaram, doido! Caralho, vai minha cabeça! Ah, você quer que eu fico quieto como, rapaz? Ah! Fica quieto! Ai, meu couro de cabelo! Tá murchando? Tá doendo! Fica quieto, mano! Que jeito, homem! Fica quieto, vamos cara! Vamos voltar pro mar, vamos voltar pra praia lá, sentadinho, bonitinho, lá... quieto, doido! Tá ficando bom, velho? Ah, fica quieto, viado! Fica aqui, gente, velho! Que grila, velho! Eu não sei como é que eu aceito essas coisas ainda! Fica quieto, viado! Ai! Você tá puxando! Fica quieto! Veja, não me quer ainda, você vai fazer isso aí? Ah, pai! Meia! Fica quieto! Eu tô pagando todos meus castigos aqui, velho! Ah! Você não falou que quer ficar igual o Prison Break? Quero ficar bonito! Meu sonho é ficar bonito! Ô, mãe! Me ajuda! Fica quieto, doido! Por que que eu fui sair? Ai, caralho! Fica quieto, porra! Vai reto, vai reto! Ei, por que que eu fui sair da quarentena? Fica quieto! Tava lá em casa, lá de boa! Comendo, bebendo, minha mãe cuidando. Ah! Agora eu tenho que estar aqui, olha só a situação, velho! Fica quieto, doido! Ah!
Ai, a cabeça! Fica quieto! Fica quieto! Ai, meu Deus do céu! Ai, Cacilda! Nossa, velho! Vou precisar da quarentena de volta, pai! Ah, não, se você não ficar quieto, eu vou cortar suas orelhas! Eu vou cortar as coisas ao mesmo tempo, pô! Se você não ficar quieto, eu vou cortar tua orelha! Não, não vai deixar o seu orelha, pô! Fica quieto, mano! Eu tava de boa em casa, fica quieto, é sério, vou cortar tua cabeça! Ai, caralho! Ah! Você tá indo contra a onda, doido! Ai, que vai me fazer? Você tá indo contra! Mas que vai me fazer? Você tá indo! Eu tô perdido! Vira, doido! Vira que eu vou cair! Nossa, mano, que coisa ruim, nunca tinha me dado isso na minha lancha, cara. Só sei que você pilotou errado, doido, você, cara, foi contra a onda, velho. Ih, cara, também eu não sou profissional, tô aprendendo agora, cara. Oh, meu Ué, amigo. Cara, espera aí, tu não falou que ia fazer um moicano na minha cabeça, cara? Que moicano é da metade? Deixa eu ver, Tá, deixa não ver. Acredito, velho. Minha cabeça assim, baixo. Aí, mano. Ah, não. Cara, e o que, cara? Não, cadê? Mas aí, cara, é aqui no meizinho aqui, velho, não é aqui pra trás da metade. É que pulou demais, Alaninha. Pulou nada, velho. Ah, senta aqui que a gente já vai resolver. Ah, velho, tu olha aqui, ó, a fiadinha atrás. Tá parecendo o Ronaldo, velho. Tá. Quase um Ronaldo invertido. Vira de trás. Ó, fica assim, aí, ó. Ah, mano, eu não acredito nisso, assim, velho. Fica assim agora, aí, ó. Como é que as mulheres vai, já não me quer? Como é que vão me querer agora, você velho? Você entende, mano? Como é que vai arrumar uma... Você quer que eu deixe estilo Prison Break ou os samurais? Cara, eu quero ficar igual o Chris Brown, velho. Chris Brown, você já quer demais. Assim, igual o Chris Brown, velho. Não, tá bom assim ou não? Quer que eu arrume alguma coisa? Cara, arruma esse troço aqui, cara. Tá maluco você ir assim na rua? Que jeito que você ir assim, o pessoal vai me não, achar estranho na rua, seguinte, cara. Como é que tu quer que eu te indique, velho? Fazendo um negócio desse aqui. Você fica. O que é a moda? Se tiver na moda, eu saio assim, velho. Cara, mas será? Tá aprovado? Sim. Não tá sei, cara, se eu sou samurai, velho. Não sei. É que assim, galera. Eu não sei se eu sou samurai, velho. Esse corte já tá me mudando, velho. Bom, galera, a gente vai ter que cair fora porque tá anoitecendo. Já são 6:30 da tarde. E a pernilongueira aqui cai tá fora pegando, nada, né? Rapaz. Tu vai arrumar esse meu cabelo, rapaz. O problema, galera, é que o meu estúdio, né, mano, é aqui no Mangue, tá ligado? E os pernilongos atrapalham depois das 6. Então, se você quiser agendar o horário comigo, chama antes do meio-dia. Porque daí tá de boa, tem luz, né, mano, bastante aqui. Porque agora tá meio escuro já pra nós. Beleza, galera? Eu vou pedir pra vocês me seguir aqui no Instagram e manda direct lá que eu vou responder vocês na hora. E também vou seguir, mano. Os 10 primeiros que já me seguir aqui, eu vou seguir de volta. Tá aprovado ou não? Cara, tá aprovado e eu vou embora, cara. Porque eu não quero mais participar dessa lanchinha. Quando, cara, eu sinto o cheiro dessa mini lanchinha, eu já sei que é coisa ruim, cara. Vai nadando, doido? Vou embora, cara. Vou embora por aqui mesmo, mas não tô nem aí. Ah, tu vai nadando, viado. Bom, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. É nóis, valeu. Até o próximo vídeo.